salve, rainha. Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva. A vós suspirando, gemendo e chorando nesse vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volver. E depois deste desterro, mostrai-me Jesus. Bendito é o fruto do ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Nossa Senhora de Aveira, de outubro de 2018, mensagem de Nossa Senhora de Anguera. Queridos filhos, sede homens e mulheres de oração. Viveis no tempo das dores e somente pela força da oração podeis suportar o peso das provações que virão. Não vivais afastados do Senhor. Nele está a vossa verdadeira libertação e salvação. Sede dóceis ao meu chamado, pois somente
pois desejo conduzir-vos àquele que é o vosso único caminho, verdade e vida. Meu Jesus vos ama e vos espera. Não recueis. Meu Jesus quer falar-vos. Escutai-o e sede fiéis. Testemunhai com a vossa própria vida que estáis no mundo, mas não sois do mundo. Eu sou a vossa mãe dolorosa e sofro por aquilo que vem para vós. Dias virão em que muitos serão perseguidos e levados à morte. Rezai. Vós estáis em meu imaculado coração, mas peço-vos que vivais os meus apelos, pois somente assim poderei conduzir-vos por caminho seguro. Coragem. Esta é a mensagem que hoje vos transmito em nome da Santíssima Trindade. Obrigada por me terdes permitido reunir-vos aqui por mais uma vez. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ficai em paz.